Bem-vindo, fãs do Vimos, depois de 7, 8 meses. A gente voltou com esse vídeo cozinhando com o Vimos. Dá um oi ali pra galera. Ele tinha ido para os Estados Unidos. Os dois aqui tinham ido para os Estados Unidos. Fala, foi? É. Tá. A gente foi lá buscar eles, eu e o Murilo. A gente chegou bem rapidinho. A gente vai fazer um cachorro quente pra comemorar essa data especial de 13 de janeiro. 13 não. 13 não. Arredonda pra 14. Iludido. Nós ouvimos ter um vídeo de... Tá, o Eric vai cortar a cebola pra gente, né? Falei. Eu corto então, se tiver Tá, quiz pro fãs do Vimos. Quem é o Eric e quem é o Igor? Essa é difícil. Você vai fazer o que, chefe? Vai fazer o que, chefe? Ficar vigiando eles. A partir de agora, só sim chefe, não chefe. Beleza? Não, chefe. O que eu espero que seja a noite do Vimos é uma grande reconciliação. Os dois já estão se dando bem. Ei! Eu trago na minha cozinha. Falando sério, se não ficar pronto em 5 minutos, eu vou ter um problema. Sim, quer? Sim, chefe. Pô, tu consegue fazer um negócio ali? Quem tu acha que tu é pra ficar me dando ordens, mano? Eu sou o chefe aqui dessa cozinha, viu? Se alguém tentar falar, eu só escuto meus clientes. Os clientes vão comer aqui hoje à noite. Senão eu não escuto mais ninguém, eu tô falando sério. Bem, eu só ia pedir pra ele pegar o tomate ali que tinha acabado e precisava cortar mais uns. O cara ficou triste, mano. Cozinheiros, alguém, por favor, vem cortar a salsicha aqui pra mim? Eu corto. Eu acho que esse tamanho é bom. Mas põe nos dois, né, cara? Põe nos dois, cara, mas é só botar nesse. Esse deixa Só quem manda aqui nesse. Repete. Eu não aguento mais trabalhar nesse lugar e eu não Chefe! recebo nada. Ele está falando que não aguenta trabalhar de 6 por 1. Você sabe quanto dinheiro o Vimos dá por semana? Não. A merda que o cara me faz, cara. A merda que o cara me faz. O cara não terminou de cortar essa parte aqui. Murilo, está no mesmo tomate há 25 minutos. A receita do Vimos total ano passado foi R$0. E eu acho que eu entendo por quê. Por isso que nenhum vídeo dá certo. Eu acho que o verdadeiro motivo dessa cozinha não dar certo não é a minha falta de liderança. É a obediência desses meus cozinheiros. A gente vai dar um jeito. Pessoal, isso aqui é real ou é bolo? Vou te dar 5 segundos pra você responder. Isso aqui é real. Gente, isso aqui é real ou é bolo? Vou dar 5 segundos pra você responder. Isso aqui, se você respondeu que é bolo, você está... Você está errado. Mais rápido, gente, pelo amor de Deus, isso aqui não é exposição. Eu acho que a falta de vontade aqui nessa empresa é a pior coisa que tem. Desde 7 meses que a gente não grava o Vimos, eu não vejo vontade de ninguém. Eu acertei o soco dele, ele pegou e ficou chorando. Ah, para, por favor, para. Ai, tá bom, eu paro de ser assim. Ah, tá congelado. Ai, meu Deus. Fogo! Puta que pariu, eu passei vários anos à toa. Isso foi um teste. Vai chegar no inverno, que merda. Vocês não passaram. Boa, Fox, muito boa. Fogo! Tá gostoso.
gostoso? You can also select Quan Tá for gostoso days isso? of Ah, ótimo, com certeza. $2.99 extra. It's a guarantee to arrive. And the trucks in Mexico. Vai ter que jogar mais. I can't move on.